Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, né, bom aluno? Hoje nós vamos introduzir as ideias de Darwin para nós entendermos um pouco mais sobre evolução. Primeira coisa que nós temos que saber sobre Darwin é que seus estudos se iniciaram quando ele começou uma viagem no navio chamado Beagle, né? E nesse navio, durante essa viagem, ele coletou alguns organismos e procurou entender como se dava a evolução desses organismos. Para isso, Darwin trouxe algumas ideias. Competição intraespecífica. Competição é essa. É aquela competição entre espécies diferentes. E também a competição intraespecífica, que é aquela competição entre organismos da mesma espécie. No caso, o que Darwin queria trazer era a competição por recursos. A gente pode dizer o alimento, pelo espaço. Então, quando a gente fala de recursos que um organismo necessita para sobreviver, a gente fala de competição. Só que Darwin também falava o seguinte, que os organismos que tiverem diferenças favoráveis conseguirão se adaptar melhor àquele ambiente, né? Então, nesse caso aqui, muda de Lamarck, por quê? Darwin diz que é o ambiente que seleciona os organismos. Então, a gente tem o quê? O ambiente selecionando aquelas características que são favoráveis. Com isso, entra a terceira ideia, que diz o seguinte, somente os mais aptos conseguem sobreviver, reproduzir e gerar descendentes férteis. Por que isso? Se você é apto a um meio, você consegue sobreviver, a gente pode deduzir que você também terá o quê? Descendente, que a gente pode falar de prole, né? Essas são as principais ideias relacionadas com Darwin, quando nós estamos estudando sobre Darwin. Na próxima videoaula, nós vamos ver como essas teorias caem dentro do Enem. Aguardo vocês, hein?